Nascida em São Petersburgo, na Rússia, Lu Andra Salomé, que viveu de 1861 a 1937, foi uma escritora, pensadora e psicanalista que figurou nos mais importantes círculos intelectuais do fim do século XIX na Europa. Apesar de se envolver com as mentes mais privilegiadas do seu tempo, a praticamente desconhecida hoje nos obriga a questionar a validade da fama. Filha de um general russo que trabalhava a serviço da família Romanov, com a idade de 17 anos, ela conheceu seu primeiro mentor, Henrik Gilot, tutor dos filhos de Czar, que iniciaram em teologia e literatura francesa e alemã. Gilot, casado e com filhos, logo se apaixonou por Lu e pediu sua mão em casamento. Ela o rejeitou. Em 1880, Lu Salomé viajou a Zurique com a mãe. Lá, ela estudou teologia dogmática e história da religião na Universidade de Zurique. 2 anos mais tarde, mudou-se para Roma, onde se encontrou com Paul Ri, que seria seu amante por algum tempo, e Friedrich Nietzsche, e, com eles, ela estabeleceria um trio intelectualmente esmagador. Suas viagens e estudos continuaram, até que em 1887 ela iria encontrar o homem com quem iria se casar, Carl Friedrich Andras. Seu casamento com Andras, que durou até sua morte em 1930, foi cercado de polêmicas. Alguns dizem que ele ameaçou se matar se ela se recusasse a se casar com ele e que eles sempre viveram em casas separadas. Além disso, Lu continuou a ter relações com outros homens pelo resto da sua vida. Ao escrever artigos e livros, Salomé manteria a independência econômica do marido. Ela foi a primeira pessoa a publicar estudos sobre a obra de Nietzsche, 6 anos antes da morte do filósofo, que em algum momento se apaixonou por ela e pediu-lhe para se casar com ele, proposta que também foi rejeitada por ela. Alguns estudiosos acreditam que foi durante essa fase e sob a influência do desencanto que Nietzsche iria escrever Assim Falou Zaratustra. Em 1897, já casada com Andras, Lu encontrou o escritor Rainer Hilke, com quem ela iria manter um relacionamento romântico por muitos anos. O jovem poeta, 15 anos mais jovem que ela, imediatamente caiu de amor por Lu, que a princípio havia o rejeitado. Depois de algum tempo, e devido à insistência de Hilke, ela concordou em ter um relacionamento com ele, que sempre oscilou entre amor, amizade, admiração, amor platônico e uma incrivelmente profunda relação criativa. A prova da sua relação prolongada e intensa são as suas cartas de amor, que ainda existem. Entre outras coisas, ela ensinou russo para Hilke para que ele pudesse ler Tolstói e Pushkin. Em 1902, após o suicídio de Paul Ri, Salomé entrou em uma profunda crise que ela iria superar com a ajuda do médico vienense Friedrich Pinelis. Ela teria um caso romântico com ele que iria levá-la a fazer um aborto voluntário. Em 1911, ela conheceu Sigmund Freud e imediatamente se tornou viciada em psicanálise, sendo uma das poucas mulheres aceitas no círculo psicanalítico de Viena. Pelo resto de suas vidas, eles iriam manter um relacionamento amigável com base em profundo respeito. Ela começou a oferecer terapia psicanalítica na cidade alemã de Gottingen. Lu Andra Salomé morreu em 1937, com 76 anos, devido à insuficiência renal. Seu pensamento combinou psicanálise freudiana com a filosofia de Nietzsche, e seus estudos trataram principalmente de narcisismo e sexualidade feminina. Ela foi uma mulher que viveu sua vida com extrema liberdade, além do que era comum na época, e foi um ícone para a mulher livre do século XX. Independente do fato de que ela estranhamente permanece na região sombria da memória histórica, o fato é que ela mexeu com a cabeça de alguns dos homens que há mais de 100 anos mexem com a nossa cabeça.